início do terceiro e quarto da partida. Vai lá, vai girar, vai lá, vai pra lá. Abre, tá muito fechado esse leve,
prestando uma atenção ali que ele tinha passado em cima, né? Mila, Mila! Vem pra dois, Juju, cobre o seu dele! Diagonal, pode pegar. Não vai lá não. Ei, vai marcar o meio de campo. Meio de campo. Desce aí, desce aí. Vai, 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 Juninho! Vai, Juninho! Vai, Juninho! Vai, Juninho! Aqui, aqui, aqui! Quem que tá batendo? Caramba! Ah, já lembro. Vai, Juninho! Vai, cair, você acelera! Aqui eu vou virar o quarto da terceiro, bem, quarto da partida com o placar parcial. Já vem a 3, Flamengo 1.